Wellington, agora na edição competindo pela WR Sound e Optima, na cidade de São Caetano do Sul, categoria intermediário livre. Já quebrou dois recordes até a instante, categoria 2 e 12, intermediário e também 2 e 15. Várzea Paulista. Está se preparando aí para participar agora da categoria 2 subs, ou melhor, categoria intermediário livre, está utilizando 2 subs e 12 polegadas. Participar novamente do campeonato da SPL, já conquista hoje 2 recordes nacionais aí nas categorias 2 subs e 12 e 2 subs e 15 intermediário. Tudo pronto? Estou liberando a partir de agora. Boa sorte, Wellington. Está valendo seus 30 segundos. 145,3. Santos, 152,8, faltando 9 segundos. Segundo aí na categoria já, com essa marca de 152,8, 3 segundos já. Pode abrir se quiser. Não se liga, então.